Opa, salve galera! Opa, salve galera! Pessoal, Salve só um galera! instante, eu tô Pessoal, só um tentando, instante, eu tô tentando configurar para vocês configurar para mim vocês acompanhar o chat pelo acompanhar o YouTube chat e pelo Mixer. Eu tô tentando fazer isso, tem alguns tutoriais aqui na internet, diz que dá para você, um programa, né? Tem um programa aqui que eu tô tentando colocar no celular, me acompanhar o chat, tanto pelo YouTube, quanto pelo Mixer. Então, pessoal, cai o microfone aqui. Gente, só um pouco. Tô tentando configurar aqui, tá? Guarda aí. Essa live aqui é pra tentar configurar, né? Vamos ver se funciona. Pera aí, galera. Cadê o negócio? Galera, tô tentando configurar, aguentem aí. Por favor, peço um pouco de paciência pra vocês, pessoal. Um site aqui na internet chamado Teste. Aí eu tirei a imagem, pessoal, pra tentar configurar isso, tá? Se ele conseguir configurar essa live sem o programa mesmo. Depois eu tento configurar aí, segurar a live aberta. Aqui no tutorial que eu tô acompanhando pela internet, o cara conseguiu usar o programa, mas aqui pra mim não tô conseguindo fazer nada. Esses tutoriais de internet é complicado. Tá dando eco? Ah, descobri aqui. Tinha dois microfones. Ok, agora tá sem eco, né? Não entendi por que desse eco. Deixa eu ver aqui. Eu acho que é porque tá aberto aqui no mixer. Peraí. Agora não vai dar o eco. Aí, pronto. Nossa, que complicado. Pensei que era mais fácil configurar esse programinha pra live. Deixa eu colocar minha webcam aqui, pelo menos aí vocês veem meu rosto aqui, né? Tá escuro. Tem que acender a luz. Tem que acender a luz.
escuro, tá escuro, mano. Ô, Darv, acende a luz aqui pra mim, por favor. Obrigado. Agora parou o eco. Eu tô escutando aqui. Eu tô escutando aqui no celular, Gambrecht. Agora parou. Eu tô tentando configurar. Nossa. Tem que fazer tarefa de casa, Arthur? Beleza. Oxi. Talvez eu não vou conseguir configurar esse chat hoje. Vamos lá. É, pessoal, tá difícil. O cara da internet falou que tem que entrar aqui no celular, abrir o programa e você consegue acessar o multichat simultâneo. Mas tá, não tem opção pra gente colocar o multichat. Eu e o Gabriel preparamos uma surpresa pra você, mas talvez pra você, talvez você demore. Ô, Arthur, que surpresa que é essa, hein? Fiquei curioso agora. Vídeo recorde. Olá! É surpresa? Ó, o Deplay 2 aí. Salve, Deplay 2. Bem-vindo à live aí. Bem-vindo, mano. Eu tô tentando arrumar uma forma aqui de eu acompanhar os dois chats, tanto pelo YouTube como pelo celular. E não tô conseguindo. Infelizmente. Não estou conseguindo, pessoal. Últimas tentativas aqui. Senão eu vou começar a live mesmo. É surpresa? Tá bom. Cadê? Loriuhu, loriuhu. Na hora do eco. The Play 2 aí. Muito obrigado, pessoal, por estar aqui no Mixer. Galera do YouTube aí, ó, eu tô acompanhando o chat pelo Mixer. Tô tentando configurar aqui no celular um jeito de eu acompanhar o chat tanto no Mixer como no Twitch, mas eu não sei se eu vou conseguir. E aí, Gabriel, bem-vindo. Bem-vindo à live aqui do Mixer. Estou ao vivo no Mixer, pessoal. Quem quiser conversar, trocar ideia aí, vem pro Mixer. Não. Não é isso. Tava fazendo vídeo e fiz as notificações? Ah, legal. Não vai dar, pessoal. Não vai dar pra me instalar esse programa. Não vai dar. Olha o Deplay 2 que viu no YouTube.
YouTube. Legal, legal. Olha, aqui tá mostrando. Tá, e agora? Ok, ele pediu para mim fazer o login aqui. Ok, next do Brasil. Oh, obrigado, Gabriel. Obrigado pelos Sparks aí, amigo. Ontem eu passei raiva com esse jogo aqui, hein? Nossa senhora. É, eu vou deixar para outra hora, galera. Eu vou deixar para configurar isso outra hora. Tô me esforçando ao máximo, pessoal, para interagir, para trazer qualidade pro canal. Mas não deu dessa vez para me instalar o programa aqui. Não deu. Vamos jogar assim mesmo. Vamos jogar assim mesmo. Obrigado, Deprey 2. Mais Sparks. Brrr! Mais Sparks aí. Valeu, valeu. Ah, pessoal, vamos assim mesmo. Como que tá a transmissão aí pro Mixer? Tá rolando bem o sinal? Ih, cortou. Cortou o sinal. Cortou o sinal pra vocês aí. Vou fechar os navegadores aqui. Ver se melhora. Se eu conseguir, pessoal, se eu conseguir colocar esse programa para funcionar, para me acompanhar o chat nas duas plataformas, aí eu vou conversando nas duas plataformas, tanto no YouTube quanto no Mixer. Mas olha lá, o Deprey 2 mais Sparks. Valeu, Deprey 2. Valeu, pessoal, muito obrigado. Eu tava vendo as regras de monetização. Deixa eu baixar um pouco o volume aqui pra mim. Eu tava olhando as regras de monetização para monetizar no Mixer. Parece é um pouco mais fácil que o YouTube. Você precisa ter 2 mil inscritos e 20 horas por mês de streaming, né? Só precisa ter os inscritos, cara. Só precisa ter os inscritos praticamente. E vocês podem ajudar o canal sem pagar em dinheiro, né? Sem gastar dinheiro. Olha lá, o Gabriel já deu mais 125 Sparks ali também. Rapaz, ontem eu passei um perrengue com esse jogo aqui. Teve uma hora que começou a vir um monte de mercenário, cara. Olha. Oh, tá travando. Aí começou a travar o streaming. Começou a travar. Nossa, que bug, cara. Ah, tá. Ontem tava beleza, né? A internet. Ontem a internet tava uma beleza e ninguém apareceu. Agora hoje que a internet tá ruim. Hoje que a internet tá ruim, a galera tá aí acompanhando. Vamos. O Deprey 2 tava dormindo. De boa, Deprey 2. Não, de boa. É isso aí, vamos lá. Brincadeira, ninguém é.
Tranquilo, né? Ninguém tem a obrigação de acompanhar o canal, não, gente. Eu fico feliz, é claro, né? Quando vocês aparecem. Foi dormir com as galinhas. Mas tem horas, acho que é o horário, né? Depende do horário, sei lá. Ontem era carnaval também, né? Acho que tinha muita gente que tava curtindo carnaval também. Pequenos, está tudo bem com você? Eles o levaram. Os bandidos que mataram meu pater levaram Timóteos. É. Para onde eles foram? Para as ruínas de Micenas. Por favor, você tem que ajudá-lo. O cara tá acabadão ali. Tem que salvar o irmão dele. Cadê o irmão dele? Os bandidos estão em Argólida. Eles estão no centro do palácio de Agamenon. Argólida? Pra cá. Vou fazer uma viagem rápida aqui. Não tá funcionando a viagem rápida? Vai ter que ir a cavalo mesmo? Aí até por isso que ontem eu fiquei mais quieto na live, mano. Eu tava com tanta raiva que eu acho que se eu fosse falar não ia dar certo. Eu até fiquei quieto na live ontem, tanta raiva. Vou tentar ficar fora de vista. Eu nunca perco! Ela! Vamos lá. Esse jogo aqui tem que ter foco, né? Eu descobri das piores formas possíveis que você tem que focar nas missões pra você aumentar o XP do personagem. Senão você não passa a campanha. Eu acho um pouco de sacanagem isso que a Ubisoft colocou de te obrigar a upar o personagem, senão você não termina, não passa o jogo. Sei lá. Só pra dar mais vida pro jogo, né? Só pra encher mais linguiça no jogo. Aí a gente tem que ficar fazendo essas missões aqui, né? Boa, vamos lá. Vamos lá. Vamos? Ô, pessoal, gravei bastante notícia aí. Vai ter bastante notícia essa semana. Vai ter bastante notícia essa semana aí chegando no canal do YouTube aí. O YouTube não tá compensando mais pra live, né? Live semana. É isso aí. O YouTube não tá compensando monetariamente pra live, né? É mais pra divulgar o canal, né? Eu deixo a live rodando no YouTube mais pra divulgar e chamar o pessoal aqui pro Mixer, né? Eu tô dando uma olhada aqui. Ele tá dando umas... Tá dando umas quedas ainda no stream. Que pena. Se um cego vai fazer uma compra, ele vai pagar à vista? Aí é difícil, né? Coitado do ceguinho. Ele vai pagar a prazo. Vai pagar a prazo com prestações a perder de vista. Com prestações a perder de vista, Gabriel. Ele está ali.
Cadê? Preciso falar com ele. Lá está ele. Vai fazer a gente ir? Beleza, Gabriel. Engraçadão. Que nem o Nando Moura. Engraçadão você, hein? Gabriel, o menino engraçadão. Que Asclepio a poupe de sofrimento. Ela vai viver? Não, se os deuses não ouvirem nossas preces. Muitos atenienses enfermos chegaram em Argólida recentemente, mas poucos saíram daqui. Esta pobre menina tem a mesma doença. Posso fazer alguma coisa para ajudar? Oh, Deprey 2, 2000 Sparks. Aí sim, Deprey 2. Muito bom. Estamos perdendo tempo, sacerdote. Podemos discutir o que quero depois que cuidarmos da menina doente. A doença dela parece não ter cura e está se espalhando. Olha lá, fazer rumores ajudar a comunidade aqui. Pelagem... Micocrisis, mas eu sirvo os blá, blá, blá. As redondezas daqui são vastas. Disseram que estava pastando no Monte Aí Cárcio, sim, hein? Perto das... Bora. Encontrarei o touro. Encontrei. Tá, vamos terminar essa missão aqui. Bandidos aqui. Tem mais bandido aqui. Santuário de Epidauro. Tá em construção. O Santuário de Asclepio, deus da medicina. Preferiria confiar em um médico do que em um deus pra me curar. É. Melhor confiar no médico mesmo. Aqui no jogo a gente conversou com Heródoto também. Hipócrates, o pai da medicina moderna. Hipócrates era fodão também. Saudações, jovem. A Volkswagen é alemã. Quer dizer que a Alemanha tá fazendo gol no Brasil até hoje? Mas procura uma mãe espartana que tá fazendo até hoje, Gabriel. 7-1. A grande deusa Hera. Gol da Alemanha. Este lugar são. Escuta, não vim aqui te machucar. É a Crysis. Então não. Me acompanhe, hein? Mostre o caminho. Venha. Por aqui. Se alguém estiver vendo, minha cabeça vai rolar. Qual santuário não é seguro para os seus sacerdotes? Os tempos mudaram, portadora da águia. Gol da Alemanha! Aquele jogo foi da hora. Tipo, você ia no banheiro, gol da Alemanha! Você ia tomar uma água, gol da Alemanha! O brasileiro tá traumatizado até hoje com esse jogo. Escrita na época da grande revolta dos ilotas. Você devia ser só uma criança. Não preciso da história, só dos detalhes. É sobre uma mulher com vermes. Ah, muito blá blá blá. Tá bom, cara, vai, fala logo. Arrancou a cabeça dela para tirar os vermes. Depois encaixou de novo enquanto ela dormia. Definitivamente não é essa. O que será que Hipócrates... Palmeiras não tem mundial? Tratamentos. Hipócrates é um bom. Palmeiras não tem mundial. Aparentou ter potencial. Aparentou? Está curando doentes agora mesmo. No caso de uma terceira guerra mundial, o Brasil mudar seu nome para Palmeiras, que ele não participa. Quando se trata de vida ou morte, prefiro as mãos. Todos os testemunhos são tão excessivos? Os autores de hoje, Tucídides, Eurípides, o petulante Aristófanes. Palmeiras não tem mundial. Mas o que realmente inspira é a grandeza, a magia, Deus. Ó, o velho tá doido. Seu amor é cego porque existe um amor à primeira vista? Não sei, Gabriel. Essa conta a história de um homem ferido a espadadas.
cachorros lamberam ele inteiro e... Eureka! São os melhores amigos do homem. Bom, pra quem gosta de história, esse jogo aqui tá recheado, hein? Pelo amor de Deus, é muita história, mano. Eu quero jogar. Fale-me sobre Crysis. Uma mulher poderosa e muito perigosa. Mas não foi sempre assim. Pra você ver que amor aqui, que é furada. Pra você ver que o amor é furada. É, o negócio não é amor, o negócio é dinheiro. Dinheiro no bolso e conta no banco. Dinheiro no bolso e a conta cheia no banco. Mas havia uma ira no coração dela que... O que está escrito nessa? Deixa eu adivinhar. A história de uma mulher cega que teve os olhos lambidos por cobras. É hoje que tá assim hoje em dia, né? Ela diz. Diz hoje em dia tá assim. Veio com uma criança. Por que está quase... Quem é que sabe? Nós fomos vistos. Me encontre depois, perto da Oliveira de Porque Hércules, a fórmula da Coca é secreta e nos ingredientes vem escrito os rótulos. No rótulo vem escrito os ingredientes. Sei não, Gabriel. Que os deuses... O bom sacerdote estava me ensinando a tratar cortes de espadas. É mesmo? E qual outra... Azeitonas. Você enche a ferida com azeitonas e bloqueia o sangue. Azeitonas? Essa é nova. Impressionante, Tim. Eu preciso... Tenho afazeres. Eu preciso... Tratamos dos doentes, portadora da águia. Com respeito à privacidade dos pacientes. Agora... Mapa, objetivo novo. Tem que ajudar os doentes aqui. Hipócrates. Hipócrates. Hipócrates também conhecia algumas coisas de medicina chinesa, vocês sabiam? Eu tenho curso técnico de acupuntura, né? Ele fazia alguns tratamentos Se você veio de acupuntura na orelha das pessoas. Eu vim por informações. Preciso saber sobre uma mulher espartana que passou por aqui muitos anos atrás. Por acaso, dentista... sua águia cagou nos seus ouvidos? Pera aí, Gabriel, depois eu leio sua piada. Tem, deixa eu ver aqui. Tem ordens expressas para não falar com mercenários. Especialmente sobre mulheres espartanas ou bebês feridos. Eu não mencionei um bebê. Você se acha tão inteligente. Muitas mulheres passam por aqui com bebês. Agora me deixe em paz. Tenho mais o que fazer. Talvez eu possa ajudar. Cobras! Cobras. Estão por toda parte. Devem ter escapado do tolo. Nós as criamos para usá-las em tratamentos, mas elas invadiram a casa de banho. As cobras mataram alguém? Um paciente estava se purificando quando elas chegaram rastejando. Parece que ele tinha pavor de cobras. Caiu morto. Agora, elas fizeram dele a sua casa. Ixi. E se eu resolvesse seu problema de cobras? Você conversaria comigo? Ah, com toda certeza. O banho de purificação é crucial no caminho rumo à cura. Vou dar um jeito no seu problema. Bom, agora dá pra ler. Então, vai precisar me dizer... Dentista manja de dente. E artista manja de... Arte... De arte. E paulista manja de quê? Ih, Debra, aí é melhor não responder. Se o Romano nascer no dia 10 de setembro, ele é um X9? Tem que fazer um canal de piadinhas, Gabriel. Um piadeiro. Ó, tem alguma coisa pra lá. Tem alguma coisa pra lá, deve ser as cobras que o cara falou.
Tô tentando terminar esse jogo, né, Gabriel? Esse jogo aqui é bem longo pra terminar. Eu quero terminar ele pra... Obrigado, Gabriel. Eu tô tentando acabar ele logo pra instalar outros jogos novos aqui, né? Ó, o The Prey 2 vai ter que sair. Ô, que pena, The Prey 2. Não sei. Obrigado. Se ela é mais admirada pela lenda ou pelas azeitonas. Obrigado pela presença, The Prey 2. Valeu, The Prey 2. Obrigado aí. Ele sabia qual era a pena por falar da... Galera, vem pro Mixer, pessoal. O Mixer tá valorizando muito mais a galera que faz live de jogos. Vem pro Mixer, pessoal. Agora mataremos você. Porra, não defende? Desviar. Volta aqui imediatamente. Ai, caramba. Uma foi. Mais um já era. Opa, e agora começa a vir a torcida do... Começar a vir a torcida do Flamengo inteira aqui. Aê! Já era! Agora eu tenho que voltar lá pra clínica. Bora! Bora, bora! Tive um modo beer. Beer New, Beer and the New. Beer and the New, né, Gabriel? Modo Beer e New. Quer um pedaço de pizza? Vou mandar. Você quer... De que sabor? Pizza de surucucu com jirimum. Oh, quantas cobras! Ó, ó, o bicho vindo. Vou jogar umas taxinhas nela. Mozzarella. Pizza, pizza é... originária da Itália também, né? Pra bem, né? Ontem você chegou a fazer live no Mixer, Gabriel? Esses dias?
recebi notificação esses dias suas de live. Eu até deixei uns sparks pra, mais sparks pra você lá. Você e? Chegou a reparar? A casa de banho está livre de cobras? Fatie cada uma daquelas malaques escorregadias. Ah, legal. Minhas pequenas, o que fez com elas? Suas cobras infestaram minha casa de banho. Um doente morreu por causa delas. Você fez isso. Cobra boa é cobra morta. Vai pagar por isso. Maldita seja. Então? Então o quê? Eu dei um jeito nas cobras. Agora você vai me falar sobre a Spartana e o bebê. Na verdade, eu não sei de nada. Foi antes. Tava fazendo live pra juntar Sparks pra me doar. Ô, Gabriel, obrigado. Mas só de você assistir aqui, você já ganha Sparks também, né? Quando você assiste qualquer streaming ao vivo. Qualquer streaming, não precisa ser o meu também. Você já ganha Sparks. Cobras Malax. Mas descobri um nome. Beleza, essa missão já está concluída. Vamos para outra. Vamos rastrear mais missões. Aqui tem a ursa de Calisto. Essa ursa aqui não dá para matar não. A bicha tá um nível destruidor. Caverna dos Lobos. Olha, dá pra pegar uma batalha de aliança. Deixa eu ver aqui. Exército invasor Ática. Vamos defender Atenas? Oh, obrigado, Gabriel. Mais Sparks. Obrigado, amigo. Eu vou descobrir ainda um jeito de acompanhar o chat do YouTube e do Mixer ao mesmo tempo. Tem como. Só que é complicado de configurar. É o que eu tava fazendo. É. Ruim é saber como. É. Eu tava tentando fazer no começo da live, né? Templo de Epidauro. Os nomes diferentes, né? Os nomes bem diferentinhos. Olha, tem que atravessar a praia. Aos poucos a gente chega lá. Isso aí, Gabriel. Mergulhei. É igual o jogo aqui. Aos poucos a gente vai terminando o jogo. Pessoal do YouTube, vem pro Mixer.
Eu até deixei o link da descrição aí. O link está na descrição do vídeo. Nem sei se esse link aí vai dar problema. Velozes Favelosos. Lembro, Gabriel. Olha lá, navegar é preciso. E o barco vai quebrar. Não vai aguentar. Lagoa Foiban. Cadê? Ah, tem tesouro ali embaixo. Bora! Quebrou. Quebrou. Negócio aí acaba. Ir cavalgando. Creio que dá o 3? Luta ele? Terminei a campanha, né? Terminei. A campanha do Creio que dá o 3 já tá terminada. Tá aí. Tá aí no canal. Tá aí no canal, amigo. Ó, tem uma pedra preciosa aqui. Ah, se eu tô jogando o Crackdown 3? Não. Tô jogando esse jogo aqui só. Ô, louco. Não dá tempo não, amigo. Não dá tempo de jogar tudo isso não. Tô nem dando conta de terminar isso aqui. Só se eu fazer um clone meu. Queria ser eu nos jogos? Ah, imagina, que isso. Obrigado, Gabriel. Nada. Sou uma pessoa normal, como todo mundo. Esse clone pode ser você? Pode. Pode, você joga uns jogos. Jogo jogos que eu não tenho tempo de jogar. Aí sim. Na volta. Um lugarzinho arretado de longe. Cavalgando. Cavalgando, Gabriel. Cavalgar é preciso. Olha, tem um mercenário aqui.
Eu não quero nem saber. Esse mercenário vai cair agora. Sai daí, cavalo. Postar um vídeo? Tá bom, Gabriel. Beleza. Ai, cai logo. Taca-lhe pau. Taca-lhe pau nesse carrinho. Opa, aqui tem uma sintonia pra fazer. Sintonia não. Uma sincronia. Sorria para a foto. Sorria. É isso aí. Templo de Apolo. Viagem rápida liberada. E é claro que a gente vai fazer um salto de fé. Cadê a... Cadê a missão? Tá lá. Dente aqui é bom. Estão no Portadora da Águia. Há uma batalha no ar e precisamos de uma mercenária com sua força para conquistar as fronteiras espartanas. Vou lutar com vocês. Uma verdadeira guerreira. Vamos deixar esses espartanos de joelhos. É, mas parece um viadão, cara. Ai. Batalha por território. Lavaremos nossas espadas com seu sangue.
Vamos lá. Não, caramba, cara. Vai lá, mais. Derrotar os capitães. Mais capitães derrotar, mais pontos faz. Cadê o outro? Ah, esse bônus acabou. Tem um ali. Bora. Mais outro lá. Aí. Porra. Vou arrancar seu coração. Cadê o cara? Cara, bate no cara. Vamos lá. Vai, golpe especial.